the dance floor. We go hard till the sun come up. Got the smoke in me, got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. Bem, galera, eu tava fazendo um unboxing aqui e eu acabei de descobrir que eu não tava gravando o áudio, tá? Foi falha minha. Eu vou deixar... vocês devem ter visto um anúncio aí no começo do vídeo. E provavelmente eu devo... eu vou começar a falar daqui pra frente, tá? Das cartas. Mas vocês já viram aí o que eu tirei. Eu deixei um anúncio aí no começo, tá? Então vamos lá. O Heracross, se você tiver um Pokémon estágio 2 no seu banco, esse ataque causa mais 90. Com uma energia, você consegue bater 120 se você tiver um Venusaur no seu banco, da Shiny Legends, pode ser interessante. A Vespequen, 120, mas com apenas uma energia, mas você é obrigado a ter todos os seus Pokémons do banco grama, né? E tem que ter o banco cheio, 5 Pokémons de grama. Se o cara tiver um Sudowoodo, basicamente melou o esquema, né? E Mumumilk, que você joga duas moedas e cura 30 para cada cara, não é tão bom, mas tem alguma certa relevância com o Miltank, né? Tem um combinho com a Miltank. E o Meow, Alola Meow, que se você for o segundo, esse ataque causa 60 de dano a mais no seu primeiro turno, então é interessante o Meow de Alola, né? Bate 70, dá para dar um caço se o seu oponente passar sem nada. E Virizion GX, 170. Primeiro ataque compra duas cartas, segundo ataque se 50 mais 80 se você tiver usado um apoiador nesse turno. E o seu GX coloca qualquer número de pokémons em jogo e todas as cartas ligadas nele de volta na sua mão. Ah, interessante você dar uma reciclada, né? Seus pokémons, é só seus pokémons, tá? De maior relevância aqui a gente vai ter também o Custom Game, Counter Game. Se você estiver perdendo, essa carta te dá um custo a menos para atacar, né? Incolor. Então alguns ataques você consegue bater com uma energia, por exemplo Zoroark. E o Electric Power, durante este turno, pokémons elétricos causam 30 a mais de dano que você usar esse Electric Power também, pode dar um power up em alguns decks, tá? Esses Busters eu consegui com o Velter, tá? Da Mercado Pokémon, vou deixar o link na descrição. Ah, parece que foi um booster até repetido. E o No Damage, que porque, se você tiver 66 contadores... de dano em jogo, seus pokémons do banco, você pode, se esse pokémon for seu ativo, você ganha o jogo, tá? É interessante, é uma mecânica nova, trouxe pros Unowns. Aqui tem algumas cartas que eu acho interessante. O Faba, que você pode escolher descartar um Pokémon Tool, ou um Especial Energia, ou um Estádio, né, em jogo. E depois, não, e você não descarta pra pilha de descarte, você manda pra Lost Zone, né? Então é uma forma de controle.
E o Hitman on Top tem o Rapid Spin 30, dá pra pôr um Adiance pra aumentar o dano, se for um expandido tem Strong, já teve coisas melhores aí pra aumentar o dano desses ataques, Choice Band. Você bate 30 e depois você manda ele pro banco e sobe um Pokémon, você pode subir um Pokémon ali, um Chuckle GX, um Rupa que não toma dano de Pokémon GX, pode ser interessante. Temos o Morte também, que você escolhe duas cartas. Só pode jogar essa carta se um Pokémon psíquico se for nocauteado no turno anterior. E se o oponente revelar a mão dele, escolhe duas cartas que você encontrou lá e o oponente embaralha elas de volta no deck. E o Victini, 20 vezes o número de Pokémons em jogo. Seus Pokémons básicos em jogo. Em decks com Counter Energy, pode ser que ele seja uma opção viável, né? Vamos continuar aqui. Aqui tem uma combinação, coisa interessante. Lost Marsh, 20 vezes o número de Pokémons, exceto Prism Star na Lost Zone, é uma carta interessante. Whitney, compra uma carta e compra uma carta, então você compra duas cartas a mais para cada Whitney pelo descarte. Se você usar uma Whitney, compra uma, se você, na segunda Whitney você vai comprar três, na terceira cinco. Não é tão bom, né, mas é o que temos. Nest Ball, você procura no seu deck por um Pokémon básico de grama ou uma energia de grama, revela e coloca na sua mão, parece bem interessante. E o Chuckle, que Fridge Squeeze, né? Você baixou ele no seu banco, ele busca com o Professor Elm's Lectury, né, dessa coleção. Você baixou ele em banco, descarta 3 energias do seu deck pelo descarte. Então, acelerador de energia no descarte ali, interessante. E seu ataque anexa 2 energias da pelo descarte nos seus Pokémon do banco da maneira que desejar. Você pode anexar 2 energias em um Pokémon, ou 2 energias, uma em cada Pokémon de 2 ali. Jumpluff também, Lost Marsh, que é uma carta excelente. Esse ataque causa 20 dano vezes... Ah, eu já falei que é o mesmo Natu, só que por energia de grama, tá? E o Lugia X, eu já tirei um forte, mas esse é o que tem o Psychic, 30 mais 30 para cada energia anexada no Pokémon ativo. E o segundo ataque é 170 e ele não pode usar esse ataque durante o próximo turno, mas ele ainda pode usar o primeiro. E o seu GX, você coloca o Pokémon ativo do seu oponente e todas as cartas ligadas nele na Lost Zone, pode ser interessante também. Tá bem recheado aqui de cartas que fazem alguma coisa, né? E Primarina. Lost Mixer, joga uma cópia, cura em condição especial, joga duas cópias, você cura 90 de vida e todas as condições especiais. O empregado da Fundação Aether, né? Coloca 3 Pokémons Alola na sua pilha de cartas na sua mão, que tem Alola no nome. E a Primarina, ela tem uma habilidade que quando você anexa uma energia da sua mão num Pokémon, você pode anexar outra energia, né? Então, bem interessante. Já tivemos cartas que faziam isso na época da XY, eu acho que o Primal Kyogre fazia algo parecido. O Durant tem a opção de descartar duas cartas do topo deck do seu oponente com uma double, é uma opção de minar em deck de controle, e a gente tem também como opção o Scissor, que ele resiste 30 a menos em decks de Scissor, pode ser interessante. Não sei até que ponto, mas pode, né? Não achei tão forte a carta. Vamos lá, tá pra evoluir. Nada. A Mina, você procura no seu deck por uma energia de fada e anexa um dos seus pokémons. E depois baralha o deck. E o Professor Elm's Lectury, você procura no seu deck por 3 pokémons com 60 de vida ou menos, coloca na sua mão. Lembrando que não precisa ser necessariamente pokémons básicos, tá? Então a gente pode buscar até o Hopip, né, da linha evolutiva do Lost Marsh lá. E nada. Memory Energy, né, que você coloca essa carta em um pokémon, ela vale por uma energia incolor, mas você consegue usar os ataques da pré-evolução. Temos o Spinarak, que ele paralisa o Pokémon, depois o Spinarak vai para Lost Zone, pode ser interessante também em algum deck de Lost Zone. E o Onix, que com 4 energia, esse Onix é bem forte, ele com 4 energia ele bate 120. Se tiver uma aceleração bem decente, ele consegue dar um hit KO, dando um prize na volta em decks de contra Zoroark, né? Tem que ter uma aceleração de energia consistente, no caso o Magnezone, talvez com Vikavolt, talvez com Malamar. E Shedinja eu acho ela interessante, porque o Shedinja ele joga com Ninjask. O Ninjask, quando ele evolui, você busca o Shedinja da Pilot Card e coloca no seu jogo. E o Shedinja, ele pode virar um Tool
Ele vira uma ferramenta, ele sai da linha de banco de pokémons e vira uma ferramenta de um pokémon. E aquele pokémon, se ele for nocauteado, o oponente pega um prêmio a menos. Então se você fizer um deck de ninjask que dá um prêmio, ele vai dar zero prêmios. Então pode ser interessante. Fairy Charm do tipo dragão, pokémons que tiverem anexado essa... pokémons de fada que tiver essa carta anexada não tomam dano de dragões GX ou X. E Custom Catcher tem a opção, ou você joga um pra comprar até T3 cartas, ou joga dois pra comprar, dar alvo, pra puxar um pokémon do banco do seu oponente proativo. Um Onix Reverse, que é bem interessante. O Snow King, você olha a mão do seu oponente e coloca uma carta que você encontra lá na Lost Zone. Pode ser interessante, dá pra fazer um combinho legal com um dos Anous. Tem um Anou que vence a partida se seu oponente tiver muitos apoiadores na Lost Zone, acho que 10. Vamos lá. Já tem muito Buster, então eu vou... Aqui tem uma carta bem interessante. Thunder Mountain, Montanha do Trovão, Prism Star, né, uma carta do Prism Star. Lembrando que os estádios, que é Prism Star, eles não podem ser removidos do jogo por itens ou apoiadores. Você só pode se remover eles por efeitos de outras cartas, tipo, por exemplo, você baixando outro estádio ou você usando algum ataque que remove estádio, né, acho que sim pode. E o Thunder Mountain tira um custo elétrico dos pokémons elétricos, tá? O Cascoon, você pode procurar quatro combinações, assim como de Cascoon ou Silcoon, né? Esse que é interessante no seu deck colocar no seu banco, é no deck. E é tipo Water Duplicate, bem interessante. Sightseer, né? Que é Excursionista, eu não lembro se a carta é essa, acho que é essa mesmo. Que você pode descartar um número de cartas da sua mão e depois comprar até T5. Você descarta quantas cartas você quiser e depois compra até T5. É interessante, dá pra fazer um setup legal, principalmente com decks que necessitam de coisas na pilha de descarte. Opa, Zera Hora GX, né? Bem interessante. Zera Hora GX, ele é uma combinação de alguns GX, né? O Thunderclap Zone, a habilidade que já teve no Darkrai X, no Manaphy X, né? Só que dessa vez do tipo elétrico. Pokémon Super Energias Elétricas tem custo zerado de recuo. Seu ataque é o Plasma Fist, né? 160. E ele não pode atacar no próximo turno. Tipo Lapras, o Buzzwole. E o seu GX é o Full Voltage, né? Anexa 5 energias da pilha de descarte dos seus pokémons da maneira que desejar. Tipo Turtunator também. Tem algumas diferenças. Por exemplo, Turtunator acho que é só de fogo. Ele qualquer energia. Aqui não fala que é... Só fala que é energia básica. É bem interessante. Temos aqui o Thunder Mountain e o Electric Power, né? Que pode dar um power up nesse deck. E outra carta que eu acho bem interessante é o Adventure Bag, né? Que você procura no seu deck por duas ferramentas, revela e coloca na sua mão. Então embaralha o deck. E bora, ainda tem muito Buster para abrir. Agora o Anou Missing, né? O Missing... Se esse Pokémon for Pokémon ativo e seu oponente tiver 12 apoiadores ou mais na pilha de descarte, ou na Lost Zone, perdão, você pode usar essa habilidade de vencer a partida. É interessante, né? Que temos um Slow King, temos... Slow King? E temos um Girafari que manda cartas pra Lost Zone, pode ser interessante. E aqui temos um Trumbic, né? Mountain Pass. Durante seu turno, você pode revelar essa carta da sua mão, olhar o topo do deck do seu oponente. Se tiver um apoiador lá, você pode descartar ele e depois você coloca o Trumbic na Lost Zone. Então, decks de Lost March ganha força só de fazer isso. E um Tucano que evolui do Trumbic que... Ninguém liga, né? Carrilli não é legal. Fala só das cartas legais, não vou dar uma enrolada aqui não. Choice Helmet é interessante. Pokémon GX. Pokémon que tiver essa carta toma 30 menos de Pokémon GX. Hit Factory é um Prism Star que você descarta uma energia de fogo da sua mão e compra 3 cartas. Tivemos uma carta que fazia algo parecido, que era o Scorched Earth, né? Só que era energia de fogo ou de luta e comprava 2. A diferença é que
como tem muita luta no formato e não tem muito fogo, você basicamente usa esse site só pra você, tá? Na match contra luta no seu oponente não vai ter utilidade. E você compra uma carta a mais, né? E um Shedinja. Acelerando aqui sem muita enrolação, né? Outro Shedinja, esse martelo aqui não é muito bom também. Eu já fiz uma. Eu comecei aqui de uma maneira bem. Explicando algumas cartas, mas eu vou acelerar. Porque eu já fiz uma review. Eu vou deixar o e-card passando aqui em cima. Aqui, ó. Não, acho que. Onde é que eu tô? Minha cara. E caso vocês queiram uma análise mais detalhada da coleção, é só ir lá no vídeo. E esse Grumble, ele é muito bom. Se você não tiver cartas na mão, ele causa 160 de dano. Com Choice 190, dá um nocaute e é bem forte. Dando um prêmio, uma carta bem boa. Então é uma mecânica bem interessante. Muita gente tá hypando esse deck. Ou No Hand. Se você tiver 35 cartas na mão, você ganha o jogo. Meio bem difícil fazer isso, né? Mas. Nada. Vamos acelerando aqui. Até agora nada. Um Professor Elms é interessante. Meu tanque. Professor Elm que veio para substituir a Bridget, mas não em todos os decks, porque tem muitos decks que não usam Pokémon que 60 de vida ou menos. Essa aqui entra no deck de Lost Marsh, né? Que se ele estiver no seu banco, você pode mandar ele, todas as cartas ligadas para ele, ou seja, o Hoppib também vai para Lost Zone, e você coloca um Jumpluff no lugar dele. E o Grovyle que tem. Você pode procurar no seu deck com um Pokémon de grana e colocá-lo na sua mão. É interessante. Eu acho que a Irrelega é interessante. Nightcap, você só pode usar esse ataque se seu oponente tiver exatamente dois prêmios restantes. E você pode copiar um ataque do seu oponente. Interessante. Até onde é viável, eu não sei, mas é interessante. Nada. Essa coleção ela tem muita carta. Então. Mesmo abrindo 100 busters, eu ainda vou ter que trocar muita coisa para conseguir todas as cartas dessa coleção. É uma das coisas que mais me desmotiva no Pokémon TCG, é isso. Eu vou ser bem abrindo o coração aqui para vocês que jogar Pokémon TCG com o tempo. Na época da XY não tinha esse tanto de apoiador forte, trainers rain, douradas, né? Pokémon GX Rainbow, essas coisas. Então o jogo era mais contido, era mais fácil conseguir as coisas, pelo menos no online, né? Outro Grumble e uma Xerneas, né? Uma vez durante o seu turno, quando esse Pokémon for movido para o seu banco, para o ativo, né? Quando você mover esse Pokémon do banco para o ativo, você pode mover qualquer número de energias para esse Pokémon, de outro Pokémon para esse Pokémon, né? E ele bate 160 e no próximo turno ele não consegue atacar. Ele disse que ele não pode usar o Bright Horn, né? No próximo turno, mas ele só tem esse ataque. O fato desse efeito é porque alguns pokémons podem copiar esse ataque, né? E no próximo turno não vai poder usar esse ataque, mas pode copiar outro, né? Então, a gostação pode ser interessante. E é isso. Bora lá. O que eu quero é a Alola Ninetales. A Alola Ninetales é a Cal. É a carta que vai me fazer montar os decks aí. Chama Alola Ninetales GX. Então, a melhor habilidade dessa coleção. Além do Ditto por Smistar e a Alola Ninetales, pra mim, são as melhores cartas. Nada, estamos quase chegando à metade. E nada. Essa carta aqui é interessante, né, até certo ponto, que ela é 10 mais 30 para cada Pokémon que você descartar no seu banco. Esse ataque causa 30 de dano em
ele causa 30 de dano pra cada Pokémon que você descartar no seu banco a mais, né? 10 mais 30. Então, já tivemos uma Gardevoir EX que fazia isso, né? Mega Gardevoir que fazia isso. Então, é bem interessante. Foram expandido, dá pra usar com uma energia a menos por conta do Missional Valley. Pode ser um deck bem interessante. Outra coisa que eu tô percebendo nas últimas coleções, eles estão aumentando o número de GX, aumentando o número de ultra raras e diminuindo a frequência delas vir, então tá dificultando ainda mais você conseguir as ultra raras. Porque nos meus primeiros unboxings de Sol e Lua eu consegui muito mais coisas do que nesses últimos. Não só meu, eu ando acompanhando alguns youtubers também de falar sobre o assunto, que faz unboxing. Não acho que eles estão tirando tanto, alguns têm sorte, mas nem tanto. Eu estou chegando agora no meu... na metade já. E eu acho que eu não tirei muita coisa, não. Acredito eu que eu estou quase fechando a linha de Grumble. Eu tirei um Spell Tag nesse último agora, que eu não li, mas... Spell Tag é uma carta bem interessante. No deck de Malamar. Como os psíquicos foram nocauteados e tiveram aqui esse carta, você pode pôr dano na mesa. Tocando e... nada. Pronto, agora foi a metade dos Busters, né? Nada de novo. Bora e... nada, eu vou resetar aqui só por superstição mesmo. Não que eu acho que vai ter alguma relevância. Nada relevante. Eu preciso duas Alolanteias, três talvez, duas pra começar a fazer alguns decks. O que eu já tirei aqui já dá pra fazer uma brincadeira aí. Celebi Prism, né, que ele tem Time Distortion, devolve todas as evoluções dos seus pokémons, volta pra mão. Você pode refazer algumas coisas aí, tipo Black and Rock, Alolanteias, que faz habilidade quando evolui, né? Pode ser interessante. Pode ser. Eu não acho que vá jogar, mas... quem gosta de fazer alguma loucura aí... opa! Minha primeira Alolan Tails, finalmente! Essa, que é, pra mim, a melhor carta disparada da coleção por conta da sua habilidade, Mysterious Guidance. Que quando você evolui, você pode olhar no seu deck e procurar por dois itens e colocar na mão. E itens: Hurricane, Beast Energy, Electric Power, Custom Catcher, né? Que você só pode jogar duas. Então, a Luna Enteus pode dar um diferencial no setup de qualquer deck, é absurdo. Seu ataque, 70 mais 30 no banco, também é um ataque ok. E seu GX, que ele nocauteia qualquer outra beast com ataque. Apesar de ele usar uma energia de fada e uma incolor em todos os ataques, ele aceita a custom gain, né, counter gain, não sei, que te reduz um incolor, né, então pode ser que alguns ataques ele use com apenas uma energia. Melhor carta da coleção. Magikarp GX, excelente carta, tá, eu fiz gameplay também, vou deixar o e-card passando aqui. Quem não viu, vá lá assistir, que vale muito a pena. Eu não, nem vou ler essa carta. Eu quero que vocês vá na gameplay e vejam, que foi uma gameplay sensacional. Muito boa essa carta, tá? Eu gostei muito dela. Melhorou, né? Eu resetei a chance ali e parece que deu bom. Nada relevante. Mas eu ainda preciso de mais GX, essa coleção é muito recheada. O Ditto! Aí tá o carinha, o Brigão, aí tá o Brigão. Vem aqui! O Ditto, que ele pode evoluir pra qualquer Pokémon estágio 1, né? Então decks que tem muitos estágio 1 diferentes podem usar o Ditto como uma coisa meio versátil ali, tá? Eu usei meu Ditto também no deck de Magikargo, vão lá ver que vocês vão ver que ele funciona de uma maneira bem legal. E só também, esse Buster é só um Ditto de interessante. Heracross, que eu gosto da carta. Eu gosto do Pokémon em si.
Não gosto da arte desse Heracross, mas o Pokémon em si é interessante. Siglyph. Tá, e mais um GX. É um GX ruim? É, mas tá aí. Seu ataque por 3 energias, né, sendo uma psique dos incolores 80, não é afetado por resistência. Seu GX atacar os 100 de dano, vezes o número de energia anexado no Pokémon ativo do seu oponente. Também não achei tão interessante. E sua habilidade é assim: dependendo do dano que ele tomar, ele coloca o mesmo dano no oponente. Se o oponente der um ataque que causa 190, ele toma 190 também, é nocauteado na volta. O Siglyph faz essa graça, mas se ele for nocauteado, não, já não acho tão interessante. Vamos lá, abre mais uma coisa interessante aí pra mim. Deu certo resetar, né? Já veio mais coisas melhores, mas Suicune GX, tá? Sua habilidade, uma vez no seu turno, antes de atacar, se este Pokémon estiver no seu banco, você pode embaralhar ele e todas as cartas anexadas dele de volta no seu deck. O engraçado é falar assim, uma vez no seu turno antes de atacar, porque mesmo que ele possa ser usado apenas uma vez no seu turno, no momento que você baixar ele de novo, ele já é um Pokémon novo, você pode usar de novo a habilidade. Então tem uma pequena pegadinha nesse texto aí. Seu ataque 120, durante o próximo turno esse Pokémon sofre 30 menos de dano. E o seu GX 150 e troca esse Pokémon por um Pokémon do banco, né? É interessante que ele se recicla e ele tem uma sobrevida na forma aqui, mas esse grama deve estar muito forte agora que o Lost Marsh veio, né? Então não sei até que ponto o Suicune joga, não. Ele é interessante, mas acho bem situacional. Rende, né? Essa carta é boa, porque uma vez no turno atacar, você pode anexar uma energia básica para descarte neste Pokémon. Por que que é bom? Porque ele tá jogando muito com Blacephalon, né? Que o Blacephalon, ele tem a habilidade de descartar energias de todos os seus Pokémons. Então as energias que você voltar com a Enganadel, o Blacephalon vai poder jogar, descartar para Lost Zone, que causar mais dano. Se eu abrir um Blacephalon, vocês vão ver. Chuckle, que eu gosto muito, que ele descarta energias básicas do deck. Eu gosto do Chuckle porque o Alola Exeggutor é uma das melhores cartas que eu acho, né, na Sol e Lua, e eu quero ver ele jogar muito. Nada é relevante. Às vezes a gente faz um suspense pra ver alguma coisa e não vem. Outro Siglyph, queria ter um, não, mas veio o Siglyph. Além das coleções de Pokémon TCG estão vindo cada vez maiores, estão vindo cada vez menos bicho útil, né? Cada vez mais bicho inútil. Muito GX ruim vindo, que vem. Podia ter sido um Professor Elmo Forte, podia ter sido um Lost Mixer, mas não, é o Martelo que é ruim. Dourado, que não vale nada. Bem, tá aí uma carta. Não sei, não vi muita utilidade dele, não. Ele só pode ser usado no seu primeiro turno, se você for o segundo a jogar. Se você for o primeiro a jogar, você já tem 4 cartas mortas no seu deck. E se você for, às vezes, o segundo e não comprar ele, né, também vai ter cartas mortas no deck. Carta bem fraquinha, viu? Eles vão e me soltam uma dela dourada. Vamos continuando aqui com o unboxing. Eu acho que tá na hora de resetar, né? Então vamos resetar, 27 Busters. Bora lá pegar mais GX. Eu ainda quero mais uma Alolan Ninetales. Eu ainda quero mais algumas coisas, vamos ver o que nós vamos atrás aqui. Professor Elm Full Art, podia ser legal vir.
Umas cartas douradas também, tem umas boas. Opa, nada. Vai ser assim. Agora é assim, né? Resetei, lá dessa vez não deu muita sorte de resetar, não. Vou abrir mais dois aí nós vê. E não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nada. Vamos resetar agora 20 butters. Já foi 80 busters aqui, mais 3. Nada. E nada. Mais uma vez. Quantos? Já tenho 6 Grumble. É bom, é uma carta boa. Não dá pra reclamar, não. Whitney for Art. A arte é sensacional, a carta é linda, não, sem discussão. Mas não é uma carta muito boa no meta, não é uma carta que vai me ajudar a montar decks, tá? Mas tá aí, Whitney. Compre uma carta, então compre duas cartas pra cada Whitney na sua pilha de descarte. Não é uma carta jogável, mas é uma carta bem bonita, a gente temos que admitir isso. Mais um Jump Plus, e o outro que eu peguei era Reverse. Era Reverse. É, sobre a Whitney, quem aí jogou o Pokémon Gold Silver teve dificuldades com a Whitney? Fala aí, deixa aí nos comentários. Eu vou ser bem sincero com vocês, eu nunca tive dificuldade com a Whitney. Ela é o terror de todo mundo, menos o meu. Porque quando eu jogava Gold Silver, muitos anos atrás, quando eu ainda era um molequinho, na cidade da Whitney, se você subir lá em cima, um pouquinho na grama, só um pouquinho, você sobe só um pouquinho da cidade, tem Nidoran macho. Nidoran macho aprendia Double Kick, e Double Kick é um golpe lutador que dava bom. Então era só treinar o Nidoran um pouquinho e dava pra vencer ela fácil. Mais um Grumble que eu não queria, mas tá ali. Esse era o meu segredo, tá? Isso é uma coisa, ó, antiga, antiga, eu já manjava disso aí. Ah, e Sceptile, aí um Sceptile GX. Sceptile GX é uma das cartas boas da coleção, 230, estágio 1, né? Primeiro ataque certo, energia especial para Pokémon ativo, que é bacana, ainda bate 60, que é bem forte. Leaf Cyclone, né? Ciclone de folhas, 130, move uma energia de grama deste Pokémon para um dos Pokémons do banco. E o Jungle Hill GX, né, que você cura todo o dano de todos os pokémons que tiverem energia de grama nexada, né? É uma carta bem bacana. Comba muito com outro Sceptile, comba muito com o Grovyle, comba muito com alguns outros decks de grama. Vou dar uma resetada novamente e bora lá. E nope. Vamos lá. Outra Lunar Entei isso. Lunar Entei isso, que é uma carta muito boa, né? Seleção. Eu precisava de duas para montar pelo menos 90% dos decks que usa ela, né? Vamos ver que deck nós vamos trazer agora, né? Podemos trazer muitos decks bons. Umbreon e Espeon. Mesmo booster, ó. Interessante. Giratina, que é muito bom. E nada. Giratina, ele é muito bom no deck de Malamar, porque ele bate com energias psíquicas, né? CD30 e coloca 4 computadores de dano em um dos seus pokémons. O revés desse ataque.
mas ainda é melhor do que muitos atacantes, porque além desse 130, com Choice você bate 160, e ele tem uma habilidade que você pode colocar um contador de dano em dois pokémons do banco do seu oponente, e isso é muito forte, porque você consegue fechar alguns danos fazendo isso. E como quando ele usa essa habilidade, que ele coloca um contador de dano, ele tem que voltar da pilha de descarte, né? Então você voltando ele da pilha de descarte, coloca ele no banco e ainda coloca dois contadores de dano na mesa. Isso faz com que o deck dele seja muito mais forte, porque ele nunca vai ficar sem atacante, porque tem sempre como reciclar o Giratina, né? Carta muito forte essa coleção. Reta final de Busters, né? E nada. Mato Busters agora. Bora lá, bora lá, bora lá. Nope. E aí? Caesar. Mais dois Busters. Tucanon. Só mais um Buster. Esse é o último Buster que eu vou abrir. Que vem algo bom agora. Bem, tem coisa que a gente não controla, né? Vamos ver o meu loot. Vamos sutrar só pelas ultra raras, né? Pelas Hollow Rare. Alolan Ninetales, eu consegui duas. Blacephalon nenhum, que ele tem 50 vezes o número de energia que descartar e manda pra Lost Zone, né? Não consegui nenhum Blacephalon, que é bem chato, que é uma das cartas mais hypadas dessa coleção. Um Celebi, que não é muito bom. Genesect eu também não consegui nenhum, mas eu não acho ele tão bom. O Lugia 2, Magikarga apenas um. A Mimikyu nenhum, Sceptile apenas um, Siglyph 2, Chuckle nenhum, um Suicune, nenhum Tiranitar, um Virizion e um Zeraora, um Xerneas e um Ditto, se eu não me engano. Aqui é um Ditto. E de treinador, eu consegui apenas o martelo, né? Eu consegui os dois estágios, que é o Thunder Mountain e o Hit Factor. Eu não consegui ter um outro estágio de grama, tá? Deixa eu ver aqui. Que é o... esse aqui, ó. Life Force, né? Que eu também não consegui. E eu acho que não tem energias dessa coleção, né? Tá, tem a Memory, né? E a Memory eu consegui 4 cópias, tá bom. Não é uma carta que eu acho que vai ver jogo, tá? Mas é uma carta interessante aí de se ter. Não tem ela na versão Rainbow, que eu achei estranho, já que eles lançam tudo Rainbow agora. Tudo dourado, tudo, sei lá, eu estranhei. Enfim, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu. Se inscreva aí, deixa o like e dá aquela balangada no sininho aí pra receber notificação sempre que tiver vídeo novo aqui no canal. Obrigado a todos, até uma próxima e fui!